Muito bem, pessoal, bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. Eu quero mostrar aqui como é que faz para poder alcançar o reprodutor e anexar aqui um reprodutor diferente desse, porque se tirar ruído, então o que você colocar som novo, né? Se não levar muito tempo ir logo ao assunto, é simples. Tirando aqui a face para facilitar. Para podermos ter acesso ao reprodutor, temos lá as saídas. O amplificador é preciso tirar aqui essa do ar, do AC e também aqui esses encaixes aqui que estão ao seu redor. Então, é simples, com uma chave de fenda, tem a própria coisa para tirar e não estragar aqui a parede de mármore, mas se tiver um pano, é só colocar, tirar para não estragar e o cliente zangar. Então, é só tirar aqui, só para salientar que esse modelo são os Aliens ou Alien. Então, é só tirar aqui com cuidado. Isso também sai. Então, é só tirar. E essa parte também sai, não engate. Sendo assim, essa parte já está aliviada para poder sair. Mas agora, aqui também tem essa parte que tem que sair. Essa parte tem que sair. Então, sendo assim, eu aqui já havia puxado a minha mudança, né? Mas sem precisar travar, sem precisar ligar a chave. Só clicando nesse botão aqui, Shift, e apertar, ele volta. Então, tiramos aqui o nosso encaixe. Reparamos que aqui nós temos um parafuso aqui. Vou mostrar aqui. Aproximar, tem aqui um parafuso. Esse parafuso tem que sair. Aqui também tinha um outro, que perdeu-se, né? Mas se perder, acrescenta com outro. Eu aqui não tenho a minha estrela. Isso para passar, eu vou levar a estrela. Só pausar, só pausa. Então, aqui entra a nossa estrela. Nesse caso, é só tirarmos ela. Com a estrela. O parafuso é bem comprido. Muito bem. Acho que já. Já está. Ele é bem comprido. Então, ele já pode sair aqui. Aqui tem uma covinha que prende também, só podemos tirar, guardar. E aqui ele já está a se mexer, pode se puxar. Então, então aqui tem uma ficha aqui, nós podemos conectar a ficha para tudo isso cair fora. Então é só apertar aqui, então e por daí puxamos. Aí. Então, já saiu aqui o nosso isqueiro para carregar o celular. Podemos deixar ao lado. Sendo assim, aqui tem uns 2 parafusos. Normalmente esse parafuso é número 10 e tem outro aqui, número 10. Pode ser também com uma estrela. Então, é simples. Esse aqui é uma estrela. Posso pegar aqui e desmontá-lo. Então, é só eu tirar esse que está e tiro também esse que está. Sendo assim, já aliviamos assim a nossa máquina. Então, já podemos pegar ele e tirar. Então, aqui atrás tem os conectores, tem esse de emergência, podemos tirar. E temos aqui as ligações. Deixa eu ver aqui para poder ver bem.
Então, aqui estão as ligações feitas, nós já podemos ter acesso. Então é basicamente isso que eu quero mostrar, como fazer para ter acesso ao reprodutor e tirar ele fora. Então, não esqueça de subscrever, vou dar mais vídeos como fazer.